Estamos aqui aguardando o Haroldo entrar aqui. Haroldo, está me ouvindo? Acho que está sem som, né? O som aí, vê aí. Já estou ao vivo no Face... Já estamos no Facebook, já. Só está faltando entrar o Agora está me som. ouvindo? Agora estou ouvindo, sim. Então, legal, deixa... Estou lhe Não, ouvindo. meu. Vou... Deixa eu ver aqui. Estou Nesse sem som. manual. Já estamos ao vivo aqui no Facebook. Vou entrar agora no Instagram, viu, Haroldo? Aí você entra lá na minha. Você entra no meu Instagram e você faz o pedido. Tá certo? Ok. Vou entrar agora. Só um minutinho aí, o pessoal do Facebook, que a gente está entrando aqui no. Pronto, já estou no Instagram, viu, Haroldo? Você. É só você fazer o pedido aí, tá? Chegando. Chegando. Estamos aqui ao vivo. Estou só aguardando a Haroldo entrar aqui no Instagram para a gente começar essa live muito especial, live diária que a gente tem feito aqui. Você fez o pedido já, Haroldo? Estou chegando. Ah, tá entrando, né? Certo. Então nós vamos ter. Boa noite, boa noite. Bora, bora, bora. Vamos deixando já. Já pode ir deixando aí a cidade onde vocês estão. Brazilian Baby, diretamente da Califórnia, que legal. Vamos deixando aí a cidade, o estado, o país onde vocês estão. Eu estou só aguardando a Haroldo entrar aqui no. Né? Haroldo já está entrando aqui no Instagram, para a gente começar essa live. Nós vamos falar, Priscila de Jundiaí, pessoal do Facebook também pode ir deixando aí suas informações. Haroldo, eu vou baixar o som. Baixa, você pode botar. Você está com fone de ouvido, né? Deixa eu Sim, ver estou se. devido ao Vamos ver se não tem ruído, porque ontem estava tendo um eco aqui, mas até agora ninguém falou nada. Laura de Freitas ali. Então, gente, vocês, Itapeva de São Paulo. Quem está chegando aí pode ir deixando o nome, a cidade onde vocês estão. Séries lá de Campo Grande. Nós estamos aqui iniciando. Ana de BH. Compartilhe essa live. Ó. Tem essa setinha aí, ó. Faz um compartilhamento. Ela vai ficar disponível 24 horas no Instagram, né? A gente está. Reproduzindo as lives também no né? Diga aí, Baema, boa noite, querido. Estamos reproduzindo também. Boa noite, Ceci, diretamente de Fortaleza, Karen lá da Flórida, nos Estados Unidos. Vão deixando aí o nome de vocês. Boca Raton lá da Flórida também, muito legal. Deixa eu ver. É o Mauro lá em Boca Raton. Muito bem. Então, boa tarde, do México, César, São Paulo, doutor Sérgio Barrichello, lá de São Paulo, tudo bem, Sérgio? Sejam todos bem-vindos e bem-vindas, Sandra Carvalho, Paulo Tizi, São Paulo, capital, Patos de Minas, tem gente de tudo que é lugar. Então, gente, nós hoje temos aqui o prazer de receber o meu amigo Haroldo Barros, né? O ano passado, dezembro, precisamente do ano passado. Eu participei, tive o prazer de participar de um workshop com o Haroldo, onde ele foi fazer um. Ele fez uma palestra, né? Um mini workshop sobre essa a famosa conjunção tríplice de Júpiter, Saturno e Plutão, né? E ele fez uma análise histórica dessa conjunção, e ali ele trouxe alguns relatos que eu fiquei muito impressionado, né? Posso dizer para vocês, fiquei muito impressionado, comentei com algumas pessoas. Sobre a questão, o que Haroldo trazia, que é o que eu vou pedir para ele falar para vocês aqui detalhadamente, mas ele, de certa forma, antecipava muitas questões, né? Ele dizia que de 2020 a 2022 nós estaremos passando por um momento astrológico de muita tensão, né? De muita tensão, e que é um evento raro, que aconteceu poucas vezes na história, Haroldo vai falar desses detalhes aí. E que tem a ver com tudo isso que a gente está passando, né? E que faz parte de um momento evolutivo do nosso planeta,
e que de 2022 a 2030 nós vamos estar numa escala ascendente. Então, esse momento aqui é um momento muito especial para que a gente, diante desse desafio, a gente possa fortalecer as nossas musculaturas evolutivas e nos preparar para dar um belo salto quântico, né, Haroldo? Então, eu vou passar a palavra aí para você, para que você nos explique aí o que é, afinal de contas, o que é, qual é a importância dessa conjunção, né? Que é uma coisa rara. Você trouxe também uns índices lá dos pesquisadores franceses, que eu não lembro o nome agora, que era um índice também que trazia também a intensidade desse momento, né? Para que as pessoas possam entender que a gente, nós fazemos parte de um grande plano aí, de um grande plano que vai muito além do que é aqui do nosso planeta, que nós estamos sendo convocados aí para uma grande navegação cósmica aí e aprendizados. Boa noite, Haroldo. Eu sou Wallace, caros amigos que estão nos acompanhando no Brasil e no mundo, boa noite. Muito obrigado, professor Wallace, por esse convite. É uma imensa honra estar aqui com o seu público, que a gente sabe que é um público bastante seleto, para bater esse papo astrológico sobre este momento complexo que a raça humana está atravessando. Na sua introdução, você falava o seguinte, que nos deu a honra de estar no nosso seminário em dezembro do ano passado. Foi, na verdade, no dia 16 de dezembro. 16 de dezembro, isso. Aqui. E a gente lá fez como você disse, um pequeno workshop, né, 2 horas e meia, mais ou menos, de duração, em que a gente falava sobre uma série de coisas, e a principal delas era exatamente o movimento planetário para os anos de 2020, 2021 e 2022. Eu digo isso porque essa tríplice condução a que você se refere é mais forte em 2020, mas ela reverbera ainda com 2021 e 2022. E a questão é a seguinte, nós partimos de um pressuposto... Então, o pico dela é 2020, né? O pico é 2020, exatamente. Uhum. Nós partimos de um pressuposto em astrologia, o pressuposto de que um evento é significativo, é impactante, na medida em que é raro. Ou seja, quanto mais raro for o evento, mais impacto ele haverá de causar. Tudo bem. Por exemplo, a Lua toca no seu ascendente, professor Wallace, e no ascendente de todo mundo que está nos acompanhando, todo mês. Mais ou menos a cada 27 dias, a Lua dá uma volta completa no zodíaco. Então, todo mês ela toca seu ascendente. A Lua tocar no seu ascendente é um evento significativo? É. Só que é muito rápido, porque a Lua é muito veloz, então ela toca, daqui a pouco ela está indo embora, e daqui a um mês ela está ali de novo. Ou seja, é um evento que pode ser significativo, mas não vai causar grandes impactos, porque não é raro. Já, por exemplo, Urano... Haroldo, rapidamente você poderia explicar para os leigos o que é ascendente? Posso, perfeitamente. Querendo saber o que é o ascendente. Pois não, o ascendente é o signo que estava ascendendo, ou seja, se erguendo no leste na hora em que a pessoa nasceu. Então, a gente tem... todo mundo tem os 12 signos no zodíaco no mapa, né? Eu acho até engraçado quando alguém diz assim, eu não suporto o signo tal, eu não suporto o signo qual. Normalmente, os mais escolhidos para serem odiados são Áries e Escorpião. Áries e Escorpião, São os mais escolhidos para serem odiados. Eu não suporto. Na verdade, as pessoas estão dizendo o seguinte, que tiveram experiências, provavelmente não muito agradáveis, com pessoas, aspas, do signo de Escorpião ou do signo de Áries. É outra coisa que não existe. As pessoas não são desde aquele signo. Nós temos outros signos. Aquela pessoa que odeia Escorpião, que odeia Áries, ou que odeia qualquer outro signo, ela vai ter aquele signo, com certeza, em algum lugar do mapa para trabalhar. É bom que ela liga aquela energia. Mas voltemos. Então, o ascendente é o signo que está ascendendo, se erguendo lá no leste, na hora em que a pessoa nasce. É um ponto importante porque indica a sua forma natural de expressar no mundo.
Então, se a Lua passa por ali, por exemplo, ela desencadeia um processo, só que é muito rápido. Agora, Urano, quando passa, Urano dá uma volta a cada 84 anos, ou seja, é bem mais raro do que a Lua e bem mais rápido. E assim sucessivamente. Então, quanto mais raro, mais impacto o evento causa do ponto de vista astrológico. A tríplice conjunção que nós estamos vivendo hoje no mundo, a conjunção entre Júpiter, Saturno e Plutão no signo de Capricórnio, é extremamente rara. Extremamente rara. Basta dizer para vocês que, durante toda a era cristã, ela só aconteceu 5 vezes. E em todas as vezes em que essa tríplice conjunção aconteceu, eventos de extrema importância, eventos extremamente marcantes, aconteceram e mudaram a cara do mundo, mudaram a face do mundo. Então, a primeira vez em que isso aconteceu na era cristã foi durante a guerra romano-parta, ou seja, a guerra entre os romanos e os partos. Os romanos, no seu avanço na direção do Oriente, num dado momento entraram em conflito com um povo, que era o povo parta, a nação parta, que ficava ali na região que hoje seria Irã, mais ou menos, um povo altamente belicoso, um povo altamente guerreiro. E aí, claro que, enquanto os romanos avançavam na direção do Oriente, os partos avançavam na direção do Ocidente. E, evidentemente, se encontraram e deu um conflito ali. E Roma ganhou. Mas essa guerra, ela durou uns 60 anos de muita confusão. 60 anos? Uau! De guerra. Então, foi assim, num dado momento... Foi o primeiro momento dessa conjunção na história. Teve uma guerra que durou 60 anos. Isso, durante a Era Cristã, né? Me confesso que antes da Era Cristã eu não pesquisei. Da Era Cristã para cá, esse foi o primeiro momento. Isso é de século, a partir de que século? Qual é o século que começa? Século II, né? Século II. O ano 108, se não me falha a memória, século II. Então, num dado momento, durante o governo de Trajano, porque os romanos tinham essa tática, eles dominavam o local e colocavam lá para reger em deles um determinado príncipe local mesmo. E aquele sujeito ficava rendendo, digamos assim, prestando contas a Roma. E esse príncipe que eles colocaram lá, num dado momento, durante o governo de Trajano, resolveu se rebelar. E aí a guerra foi realmente definitiva e o Império Parta foi totalmente destruído mesmo. Essa foi a primeira vez. A segunda vez que isso aconteceu, e isso é uma coisa que a gente aprende nos livros de história, qualquer pessoa do segundo grau vai lembrar das aulas do segundo grau, quando o momento em que os visigodos invadiram Roma e saquearam Roma. Isso foi aí no século V. Então, na verdade, havia um povo na região que seria hoje Alemanha, Hungria, por ali. Eram os godos. Esses godos se dividiram em duas correntes, os visigodos e os ostrogodos. Os ostrogodos avançaram na direção do Oriente e os visigodos vieram para o Ocidente. E, nesse caminho, conseguiram invadir Roma e foi o começo do fim de Roma, né? Destruíram Roma, depois eles seguiram adiante. Destruíram, exagero, mas saquearam Roma, realmente. E depois seguiram na direção mais ainda do Ocidente e se fixaram na Península Ibérica e fundaram hoje o que a gente chama de Rei da Espanha. Assim começa a Espanha, depois dos godos terem atravessado Roma, deixando um rastro. Então, a origem da Espanha... A terceira vez que isso aconteceu foi no século IX, com a invasão dos muçulmanos na Península Ibérica. Então, os próprios godos que tinham fundado o Império, tinham fundado o Reino da Espanha, dessa vez foram agora invadidos pelos muçulmanos que vieram e dominaram uma boa parte. Durante 800 anos, quase, os muçulmanos dominaram a Península Ibérica. Só foram expulsos, já no século XIV, se não me falha a memória, pelos reis Fernando e Isabel de Aragão e Castela,
que ficaram exatamente por isso conhecidos como reis católicos. Mas qualquer pessoa que for, por exemplo, à Espanha, que for a Madrid, que for a Málaga, que for as grandes cidades espanholas, vai encontrar lá, até hoje, belíssimas arquiteturas, né? Prédios belíssimos, mesquitas, universidades, que foram construídas pelos muçulmanos já naquela época. Está lá, até hoje, essa marca, essa presença. Né? Por 800 anos de dominação, foi? 800 anos de dominação. E aí, veja, num dado momento da história, e aí eu estou dizendo que os muçulmanos invadiram a Península Ibérica, mas eles se espalharam com maior ou com menor força por toda a Europa. E no século IX, os muçulmanos conseguiram conquistar a Itália, a ilha de Córcega, inclusive, da Sicília, meu amigo, e fecharam o comércio para os povos europeus pelo Mediterrâneo. Ninguém passava mais pelo mar Mediterrâneo. Ou seja, acabaram fechando toda a passagem dos europeus para qualquer direção pelo mar Mediterrâneo. Resultado. Isso foi um negócio tão sério, tão grave. A gente, a princípio, pensa, nossa, tá, fechou a passagem, mas e daí? Mas isso causou um rebuliço na Europa, de tal forma que toda a população que vivia mais próximo do mar, exatamente por conta do comércio, se interiorizou. E isso acabou levando a Europa ao feudalismo. Ao quê? Então, ao feudalismo. Né? Ao feudalismo. Ao feudalismo. Sim. Então, o momento histórico do feudalismo, que a gente estuda tanto quando estuda história, começa assim, na hora em que os muçulmanos fecharam ali a passagem pelo Mediterrâneo. Então, essa foi a quarta vez. E a quinta e última vez, durante a Era Cristã, depois do nascimento de Cristo, foi no século XIII, na Segunda Cruzada. A cruzada que foi, na verdade, a primeira cruzada, a anterior não teve esse movimento, mas foi uma cruzada importantíssima porque teve a participação de dois reis. O rei da França e o rei da Inglaterra participaram dessa cruzada, que tinha como objetivo reconquistar a cidade de Jerusalém da mão dos muçulmanos. Uhum. Então, veja que engraçado, Wallace. Pois não. Só um parênteses, porque tem pessoas perguntando qual é o tema da live. Eu esqueci de fixar aqui no Instagram. É a conjunção Júpiter, Saturno, Plutão e a crise atual. Eu vou aproveitar e vou fixar aqui. Pode ir falando aí, Haroldo. Ok. Eu queria chamar a atenção para você, Wallace, e a todos os amigos que estão nos ouvindo, o fato de que em todas as ocasiões, ou praticamente todas as ocasiões, em que essa conjunção tríplice aconteceu durante a Era Cristã, houve um movimento de embate, de conflito, entre uma potência ocidental e uma potência oriental. Ou, poderíamos até dizer, a maior potência ocidental contra a maior potência oriental. Então, isso foi um fator marcante em todas as vezes em que essa tríplice conjunção aconteceu. Então, havia, em cada vez que isso aconteceu, uma redefinição do cenário geopolítico mundial. O fim do Império Parta, que era quem dominava toda a região na primeira vez, o começo do fim de Roma, o avanço dos muçulmanos na Europa, o fechamento do Mediterrâneo, que levou a Europa ao feudalismo, e, finalmente, a Segunda Cruzada, que foi o começo de uma série também de transformações significativas. Então, o que é que acontece? Nós estamos diante de um momento particularmente marcante da humanidade. Um momento particularmente significativo em que nós esperamos algum tipo de transformação social significativa. Nós já estávamos de olho, nós que eu digo, nós astrólogos, já estávamos de olho no ano de 2020 há uns bons... Bom, quem primeiro falou nisso foi André Barbot, um dos pesquisadores franceses a quem você se referiu agora, em 1997. E Barbot falou
dessa tríplice condução 2020, inclusive falando sobre a grande possibilidade de uma pandemia. Ele fala então, em pandemia, então, nós, né, estávamos de olho, nós... ele fala em pandemia, exatamente. Olha só. O Barbon morreu ano passado, infelizmente, mas deixou uma obra importantíssima para a astrologia, uma grande obra, e uma das coisas que ele falava era exatamente isso, que o ano 2020 nós estávamos esperando alguma coisa. Nós estávamos esperando, de fato, algum tipo de situação que fosse trazer um momento ímpar para a humanidade. Então, eu me recordo que quando... Eu acho que a gente chegou até a conversar sobre isso, Wallace. Quando, alguns dias depois de eu ter falado sobre isso naquele seminário, no dia 31 de dezembro, dia 1 de janeiro, né, houve um ataque das forças americanas que acabaram matando o general Soleimani, né? Qassem Soleimani, o herói de guerra, do Irã. Uhum. E um atentado que aconteceu, na verdade, no Iraque. E eu disse, meu Deus, eu queria tanto ter errado essa previsão. Eu me lembro que nós comentamos, você disse, eu não imaginei que fosse tão rápido assim, a coisa já está começando. Exatamente, exatamente, mas já estava ali começando, né? E a conjunção começa de verdade no dia 9 de janeiro. Mas é evidente que pelo menos um mês e meio antes, aquilo já vai entrando na órbita para chegar ao ponto exato e desencadear os fatos que acabaram sendo desencadeados. Haroldo, eu gostaria que você trouxesse uma informação também aí didática, né, para as pessoas que estão nos assistindo. O que é que significa a palavra conjunção? Conjunção significa o quê? Conjunção astrológica significa o quê? Muito bem, que ótima pergunta, professor Wallace. Conjunção significa um encontro. Quando dois astros estão no mesmo ponto do zodíaco. No caso agora, o grau 20 a 26 de Capricórnio. Então, Júpiter, Saturno e Plutão estão se encontrando ao longo de todo esse ano aí entre o grau 20 e o grau 26 de Capricórnio. Então, o que é que acontece? Não é que os três estejam simultaneamente no mesmíssimo ponto, até porque isso seria uma improbabilidade estatística, mas ao longo de um período, que é um ano mais ou menos, Júpiter se encontra com Saturno e se encontra com Plutão, Saturno se encontra com Plutão e com Júpiter, ou seja, todo mundo se encontra com todo mundo. E todo cada mundo vez se encontra com todo mundo. Isso. E cada vez que dois deles se encontram, o terceiro está ali bem perto. Então, a gente chama isso de tríplice conjunção, na verdade, é um tríplice encontro. E esses três amigos, Júpiter, Saturno e Plutão, resolveram marcar esse encontro exatamente agora no signo de Capricórnio, trazendo todo esse tipo de coisa com a que a gente está lidando. Então, a gente já esperava isso, a gente esperava que a humanidade fosse passar por algum tipo de, provação, vamos dizer assim, que fosse passar por algum tipo de situação que a levasse a humanidade a uma reflexão, a uma revisão, a um novo olhar sobre si própria e sobre as condições, sobre, digamos, essa sociedade maluca que a gente optou por construir, né? A sociedade é fruto das nossas escolhas, nós é que optamos construir essa sociedade assim, e agora nós estamos tendo que rever todos os conceitos que a civilização sempre nos trouxe. Portanto, o momento, Wallace, é de reflexão, o momento é de repensar, o momento é de a gente rever conceitos, princípios e valores. Gostaria que você falasse um pouco do perfil, ou seja, que tipo de influência esses planetas, eles quais são as suas influências dominantes, né? Para a gente ter uma ideia assim, desse encontro, né? Ou seja, Júpiter, Saturno e Plutão, que influências dominantes eles possuem nessa visão cosmológica e astrológica? Muito bem. Bom, cada planeta representa um pedaço da alma humana. Isso no mapa astrológico seu e meu, de qualquer pessoa. Mas os planetas lá em cima se movimentando representam, digamos, forças ou grandezas que podem desencadear situações gerais e específicas, né? Quer dizer, por que eu digo gerais e específicas? Porque a crise é coletiva, mas cada um de nós vai vivê-la de uma maneira, dependendo de onde no mapa da gente aquela conjunção acontece.
Então, por exemplo, Júpiter está associado aos fatores de expansão, enquanto Saturno está associado aos fatores de contração. E Plutão está associado aos fatores de transformação. Transformação essa que nem sempre vem da maneira mais suave. Ela pode vir até de maneira bastante abrupta e até mesmo violenta. Então, se a gente for analisar, por exemplo, eu falei a você que nós temos três planetas que cada um se encontra com o outro. Então, nós temos, na verdade, três ciclos que se convergiram para um determinado momento. Por exemplo, o ciclo Júpiter-Plutão, ele se repete a mais ou menos a cada 13 ou 14 anos. E cada vez que Júpiter e Plutão se encontram, nós temos um momento em que, digamos assim, as pessoas que têm grande poder econômico acabam conseguindo um poder econômico ainda maior. Na verdade, é isso. Porque ele está ligado à expansão e transformação. Exatamente. Expansão e Plutão, transformação. Transformação, é. Mas Plutão também rege a questão da chamada plutocracia. Veja que a palavra plutocracia não é chamada de plutocracia por acaso. Porque Plutão, na mitologia grega, é quem regia as riquezas, de alguma forma, né? Inclusive as riquezas subterrâneas. Então, mitologicamente falando, tem aí uma significância para a gente explorar. Saturno e Plutão é um ciclo mais largo. Eles se encontram, em média, a cada 33 anos, a cada 34 anos. Então, já é um ciclo mais longo. É um ciclo mais associado a questões destrutivas mesmo. Por exemplo, é o ciclo de Saturno e Plutão que explica o terrorismo mundial, está muito associado a isso. Porque acontece uma coisa engraçada, Wallace. Quando dois planetas se encontram na conjunção, eles iniciam um ciclo que vai atingir seu apogeu na oposição, ou seja, quando eles estiverem a 180 graus um do outro. Então, o que é que acontece? Qual foi a vez mais recente em que Saturno e Plutão se encontraram? Saturno e Plutão se encontraram na vez mais recente, na década de 80. Ora, o que acontecia na década de 80? A União Soviética invadiu o Afeganistão e os Estados Unidos não queriam intervir diretamente, porque era uma região mais de influência soviética mesmo. Mas eles não queriam deixar lá os russos fazerem festa. Então, o que é que eles fizeram? Fizeram uma intervenção indireta. Como eles fizeram isso? Armaram, treinaram e financiaram uma organização local chamada Talibã. E, por meio do Talibã, eles deram combate aos invasores russos. Muito bem. Isso foi na conjunção entre Plutão e Saturno. Quando Saturno dá a volta e faz a oposição, ou seja, fica a 180 graus, aquele ciclo que começa na conjunção atinge o seu apogeu e vai desencadear alguma coisa. E foi exatamente na oposição que o Talibã perpetrou o atentado que derrubou as duas torres gêmeas. Uau! Ou seja, é interessante, hein? Porque é muito rico a astrologia, porque... E está tudo conectado, os fatos conectados, né, Rudo? Exatamente. Há conexões que a gente não consegue ver com tanta clareza, mas que a astrologia pode mostrar. A astrologia mostra que há essa conexão. E o terceiro ciclo em questão é o ciclo Júpiter-Saturno, que é um ciclo que formata, de alguma maneira, a realidade. Então, o capitalismo, por exemplo, surgiu com as conjunções Júpiter-Saturno em signos de Terra. E aí o que acontece? Esses três ciclos resolveram se concluir simultaneamente, fechando-se cada um desses ciclos e abrindo-se novos ciclos. Tudo isso ao mesmo tempo. E é por isso que a gente está vivendo tudo isso que a gente está vivendo. Essa intensidade toda, né? Exatamente, exatamente. E aí, veja, a gente já está começando a meia hora, eu não sei se os seus ouvintes, seus espectadores têm algum tipo de pergunta, porque se deixar eu falo até amanhã.
Não, pode ir falando. Se for surgindo, pergunta, eu vou vendo aqui. Deixa eu dar uma olhada aqui. Bom, tem pessoa perguntando, mas o que pode acontecer? Continuará perguntando. Queria entender a consequência desse momento atual. No encontro pós-pandemia, continuará a mesma conjunção? Claro, né? Porque está começando em 2020, mas vai até 2022, não é, Haroldo? Então, vocês podem deixar perguntas aí, viu, gente? Muito bem. Vejam só. A pergunta é muito boa. Quem foi que fez a pergunta? É uma jovem chamada Júlia, isso, Freitas. Júlia, muito obrigado pela pergunta. É importante mais essa pergunta, porque a questão que a Júlia está trazendo é a seguinte: tá, mas e aí, o que é que vai rolar? Como é que a gente vai ter que lidar com isso? O Wallace falou agora há pouco sobre a questão do ciclo Gushon-Barbour, o índice cíclico de Gushon-Barbour. O que é que quer dizer isso? É um índice astrológico que indica os momentos de mais tensão ao longo da história. Quando este ciclo está muito alto, quando este índice de tensão está muito alto, normalmente a gente sabe que vai acontecer alguma coisa complicada. Exemplo, ao longo do século XX, quais foram as coisas complicadas que aconteceram? O momento em que o índice estava mais baixo, Primeira Guerra Mundial. Depois, Segunda Guerra Mundial. Depois, começo da década de 80, quando a gente teve uma guerra sangrentíssima, que foi a guerra Irã-Iraque. A gente teve aqui, inclusive, em 82, a Guerra das Malvinas, né? A Inglaterra enfrentando a Argentina. Foi a primeira vez, desde as independências dos países da América Latina, que uma potência europeia entrou em conflito com um país da América, uma ex-colônia, vamos dizer assim. Então, períodos complicadíssimos. E a gente está vivendo agora, de 2020 até 2022, e aí já não é só a conjunção eclipse, mas é um outro fator. Nós estamos vivendo, de 2020 a 2022, o momento do todo o século XXI em que esse índice é mais intenso. Quer dizer, meus amigos, nós estamos vivendo agora a pior crise do século XXI. Mas ela tem prazo para começar e tem prazo para acabar. Ela acaba em 2022. E eu não estou dizendo que a gente vai ficar de quarentena até 2022. Eu espero que não. Eu até acredito que a gente vá sair da quarentena mais rápido, se Deus quiser. Mas há outras questões a serem colocadas. Por exemplo, no conflito econômico entre a maior potência ocidental, que são os Estados Unidos, e a maior potência oriental, que é a China, e quando eu falei conflito, eu não queria dizer necessariamente conflito armado, eu espero que não seja conflito armado, de fato. Nós temos aí hoje uma situação, Wallace e amigos, complexa, muito complexa, que pode ainda desencadear muitas crises de caráter econômico, muitas crises de caráter de produção e de abastecimento. E pouco a pouco a gente está percebendo que o poder econômico mundial está se redistribuindo, está se rearrumando. Aí, Eu não vou saber dizer. o Trump ontem tomou uma medida bem, bem extrema, né? Ele cortou o aporte financeiro à Organização Mundial de Saúde, né? Então, uma coisa assim que gera uma cascata de problemas maiores. Se a humanidade está passando um problema sério, né? Isso agrava, né? Exatamente. Então, esse é um fator dentre muitos outros que talvez a gente ainda tenha que enfrentar ao longo dos próximos 2, 3 anos, né? Ainda há um risco de um conflito. Eu acho que esse conflito que aconteceu no começo do ano entre Estados Unidos e Irã, com o assassinato do general Soleimani, esfriou muito rápido. Foi rápido demais. Então, algo me diz que o céu, inclusive, me diz que pode ser que ainda alguma coisa venha a Foi desencadear por surpreendentemente, ali. foi muito rápido mesmo. Para o nível de tensão que existe ali, eu também achei muito rápido, né? Pois é. Então, nós temos aí, na verdade, todo um conjunto de fatores, digamos assim, que são como que inflamáveis, que a qualquer momento podem realmente pegar fogo e desencadear alguma coisa. Agora, a crise vai passar?
E quando ela passar, e aí vem as melhores notícias, que é o que eu queria deixar para todos que estão nos ouvindo. Não é essa problemática de agora, mas é o pós. O pós vai ser maravilhoso. Porque aí nós temos o seguinte, da mesma maneira que nós estamos vivendo aqui um momento de maior tensão, de maior problemática do século XX agora, nesse momento, 2020, 2022, quando acabar 2022, nós vamos começar um processo de ascensão que vai chegar ao ponto mais alto do século XXI, em 2030. E aí 2030, 31 e 32 vão ser anos magníficos, vão ser um momento de pico de desenvolvimento econômico, cultural, social. Ou seja, nós temos aí uma década de ascensão. O que nós precisamos fazer é rever nossos conceitos, rever nossos valores, rever as nossas crenças, os nossos princípios, aquilo que nos rege, nos tem regido e tem regido a sociedade que nós optamos por construir para a passada a crise, né? E aí eu estou criando um cenário pós-pandêmico, vamos assim chamar, ou pós-crise, de extrema ascensão, de grande beleza, na verdade. E aí eu tenho uma notícia que eu acho que essa talvez seja a melhor notícia que eu posso deixar para vocês, para você, Wallace, que já conhece, mas para os amigos que estão nos acompanhando, que é exatamente o seguinte, é que as conjunções Júpiter-Saturno definem aquilo que nós chamamos de tecido social. Por quê? Como eu falava agora há pouco, Júpiter representa os fatores de expansão, enquanto Saturno representa os fatores de contração. Quando eles se encontram, dependendo da natureza do signo que eles se encontram em média a cada 20 anos, 19 ou 20 anos, dependendo da natureza do signo que eles se encontram, eles vão construindo um tecido social dessa forma ou daquela forma. Bem, nos últimos 200 anos, as conjunções entre Júpiter e Saturno aconteceram nos signos de Terra. Ou seja, quais são os signos de Terra? Touro, Virgem e Capricórnio. E agora a gente tem Capricórnio. Sim, agora estão em Capricórnio, mas eles não se encontram definitivamente. O encontro definitivo deles vai ser em Aquário, no ano que vem. Chego lá já. Então, nos últimos 200 anos, o que é que aconteceu? O que é que surgiu? Qual foi a sociedade? Qual foi o ritmo que foi imposto pela sociedade? O materialismo. Porquanto as conjunções de Saturno aconteciam no signo de Terra. Então, o que é que nós temos nesse período? A ascensão da burguesia, da Revolução Industrial, a fundação, provavelmente, do capitalismo, o materialismo dialético histórico de Karl Marx, e assim sucessivamente. Ou seja, nós construímos um mundo absolutamente focado no material. Muito bem. Qual é a boa notícia? A partir de 2021, acontece a primeira conjunção de Júpiter e Saturno em um signo de ar, que vai ser Aquário. E nos próximos 200 anos, as conjunções entre Júpiter e Saturno acontecerão em signos do elemento ar. Então, Wallace, amigos, nós estamos, de fato, vivendo um momento ímpar na história da humanidade, porque nós estamos vivendo realmente agora o limiar de uma nova era, uma era de mais consciência, uma era de mais evolução, uma era que nós vamos dar um upgrade da consciência. Isso é uma coisa que nós não vamos ver, Wallace. Você e eu não vamos ver. Mas o Theo e o Romeu, meus filhos, que têm 2 e 4 anos, vão ver, ou pelo menos vão ver o começo disso. Então, nós estamos, de fato, vivendo o limiar de um novo momento da história da humanidade. E esse momento agora, esse ponto agora, do 2020, a pandemia, a crise toda, tudo isso, é um ponto, é uma passagem, é uma transição. Porque o que de fato nos importa, o que de fato nos interessa, é a década que vem a seguir, e que culmina em 2030 até 2033, e que abre as portas para este novo mundo, um mundo onde a gente vai ter mais justiça, um mundo onde a gente vai ter mais harmonia, um mundo onde nós vamos ter, de fato, mais consciência. Bola, se eu perguntar para você, hoje, quem é que manda no mundo?
qual é a categoria de pessoas que mandam no mundo? O que você me diria? Hoje o mundo está dominado pelo mercado financeiro, né? O mercado financeiro é, digamos assim, que dá as cartas, né? Me parece muito forte. E, naturalmente, as grandes potências, né? E a questão da informação, né? Por exemplo, eu estava vendo essa questão do coronavírus, né? Porque as pessoas estão conseguindo mapear a localização de todo mundo, né? Então, são tecnologias que podem ser usadas pelo bem e pelo mal, né? E aí o que a gente vê, Haroldo, é que se você olha para as grandes estruturas do mundo ocidental e oriental, você não vê uma orientação no sentido das pessoas se prevenirem para uma próxima virose, né? Então, a questão é arrumar remédio, não é assim, vamos se prevenir, vamos elevar a imunidade das pessoas, orientando a tomar banho de sol ou suplementar, ou seja, você não vê um movimento ainda nesse sentido, esse é um movimento de nichos específicos, mas assim, a grande lógica ainda é de manter as pessoas sobre essa dominação, né? Então, isso para mim está muito claro, as pessoas, é importante que as pessoas que estão assistindo essa live aqui entendam que a gente está fazendo, trazendo aqui uma reflexão que é exatamente para que vocês evoluam, cresçam. Porque se você for só simplesmente entrar nessa lógica aí de tomar remédio, tomar vacina, você vai estar exatamente a serviço desse grande establishment que está querendo manter essas coisas como estão, entendeu? Então, o pessoal fica atrás de remédio para criar um novo remédio, mas não nada se fala sobre a destruição das florestas, né? Sobre a necessidade de uma humanidade mais cooperativa, porque esse vírus também está nos convidando a sermos mais cooperativos, né? Ou seja, há uma nova ordem mundial, né? Não está se falando sobre a questão da exclusão social, porque as pessoas que estão no estado de exclusão social, elas muitas vezes não têm nem como fazer esse confinamento, porque moram 10 pessoas dentro de um quarto, né? Então, enfim, eu acho que esse é um momento, o que eu vejo, Haroldo, é um momento de expansão de uma nova percepção, né? No entanto, o grande establishment ele tá trabalhando para manter as coisas mais ou menos como estão. Eu não tenho visto movimentos em grande escala das grandes potências nesse nível assim de dizer, olha, vamos aproveitar para mudar essa ordem mundial, porque isso que está acontecendo tem a ver com a estratégia fracassada de liderança, né, de política desconectada da natureza, assim. De promover mais cooperação e irmandade, né? É essa a minha percepção. Muito bem. Então, um belo resumo que você fez, exatamente do que eu dizia agora há pouco. As conjunções Júpiter-Saturno, nos últimos 200 anos, criaram isto. Quando eu perguntei a você quem manda no mundo, de alguma forma eu estava perguntando isso, você disse que quem manda no mundo é o capital. Já houve um momento em que foram os sacerdotes que mandavam no mundo. Já faz muito tempo que não mandam. Hoje, quem manda no mundo é o capital. E a gente tem uma ciência a serviço deste capital. Muito bem. Qual é a grande notícia que eu estou trazendo para vocês? A partir de 2020, já na verdade, nos próximos 200 anos, com as conjunções Saturno-Júpiter em signos de ar, nós temos uma virada nisso. E aí nós vamos ter, de fato, um momento da história da humanidade em que a consciência quem vai mandar não é mais a ciência, essa ciência que serve ao capital. Quem vai mandar é a consciência. Então, estamos, de fato, começando um novo momento. E aí é a hora nossa, Wallace, nossa que eu digo, nós que somos o exército da paz, nós que somos o exército do bem, pessoas como você que estão aí diariamente fazendo esse trabalho de conscientização das pessoas, pessoas como essas que estamos assistindo, porque se estamos assistindo é porque se interessam por esse tipo de informação. Uhum. É a nossa hora. É a hora que a gente tem agora que fazer o máximo, que a gente tem que trabalhar de fato para colocar no solo fértil que todo este pandemônio, mais do que uma pandemia, está nos trazendo, mas está gerando um solo fértil. E as sementes que nós agora lançarmos à terra certamente frutificarão. E aí nós temos que ter a consciência clara que temos que lançar sementes de luz, sementes de fraternidade, essa que é a maior das virtudes humanas, a fraternidade. Sementes de cooperação e colaboração, como você está dizendo. E, sobretudo, sementes da divindade. Por meio do belo, por meio da arte,
por meio da ciência, nós chegarmos mais perto da conexão com o que há de mais alto no universo. Já dizia Platão, né? Minha alma primeiro vai ao mais alto. Nós primeiros temos que ir ao mais alto que há no universo. E é esta a grande história. Nós temos que nos preparar para esse momento que vai acabar já já. E aí eu tenho uma dica importantíssima para todos vocês que estão me dando a ordem de ouvir agora. No nosso seminário eu falei sobre isso, Wallace. Talvez você se lembre que eu dizia o seguinte. Eu até brincava, eu disse assim, nós temos um manual de sobrevivência para a nova década. Mas a verdade é, qual é o tipo de competência que você precisa desenvolver para viver esse novo tempo? E tem uma série de competências, eu até queria convidar os amigos, né? Esse seminário está disponível, quem quiser saber como acessar o seminário, vai visitar o meu site, haroldobarros.com, e lá você tem um link de como é que você pode acessar. E lá eu falo no seminário de um conjunto de competências que nós precisaremos desenvolver para fazer parte desse processo de evolução. Mas eu vou dizer uma delas que eu acho que é a mais importante. Ao longo da próxima década, já contando a partir de agora, nós não temos mais espaço para vitimização. Nós não temos mais espaço para mimimi. Nós não temos mais espaço para ai, coitadinho de mim. Nós não temos mais espaço para ninguém que queira transferir as responsabilidades das suas próprias escolhas para terceiros. Eu digo isso, Wallace, porque as pessoas adoram transferir a responsabilidade das, as suas responsabilidades. Então, a culpa não é minha, a culpa é da genética. Eu sou assim porque meu pai era assim, porque minha mãe era assim. Não, eu sou assim, a culpa é da criação que eu tive, a culpa é do governo, a culpa é de todo mundo, menos minha. Então, esse tipo de atitude não tem mais espaço. As pessoas que insistirem nisso vão ficar para trás, não vão mais ser ouvidas, porque tem, ainda hoje tem muita gente que é muito competente nisso e que consegue até granjear, regimentar a pessoa do seu redor, só se fazendo de vítima. Isso vai acabar. Isso não tem mais esse espaço. Então, meu amigo está me ouvindo, minha amiga está me ouvindo, preste bem atenção. Não tem mais espaço para mimimi. Agora é hora da ação e da autorresponsabilidade. Esta é a mensagem mais importante que o coronavírus nos deixa, que a tríplice conjunção nos deixa, que o signo de Capricórnio nos deixa, que é o signo da realização e da responsabilidade. E é isso que nós temos que perseguir para construir, sim, de fato, um novo mundo, um novo tempo, uma nova época. E nós somos aqueles que podem, tijolinho a tijolinho, construir esse novo mundo. Florzinha a florzinha, cultivar essa nova forma de relação entre as pessoas e das pessoas consagradas. Maravilha, Haroldo. Esse é um aspecto que eu tenho trabalhado muito também aqui nas nossas lives, né? E eu fico feliz que você esteja trazendo aí como um dos pontos, né, chaves, né? Porque é exatamente isso. A pessoa que está no processo de vitimização, ela está dizendo, olha, a minha vida não tem jeito, né? Porque ela está dependendo, ela não assume a responsabilidade pela sua vida. E relembrando as pessoas que estão nos ouvindo, que Bert Hellinger, né, o criador da constelação familiar sistêmica, ele, né, não constelava vítimas, né? Ele chegou à conclusão que não valia a pena constelar vítimas, porque a pessoa vítima é uma pessoa que você encontra uma solução e ela arruma um outro problema. Ela quer se manter na vitimização, entendeu? Então, esse momento que a gente está passando é muito importante para que a gente entre numa outra vibração, porque, como a Haroldo falou, isso é uma transição, né? Isso é uma transição e nós, daqui a pouco, vamos pegar uma escala ascendente aí a partir de 2022 a 2033, né, onde nós vamos atingir um pico aí, ou seja, a humanidade tá passando por uma transição que é um convite ao processo evolutivo, né? Então, esse momento é um momento da gente tirar todo o proveito dentro dessa perspectiva de dizer, sim, e aí? É, ontem eu fiz uma live com o Rex Thomas, que ele fez uma pergunta que eu achei interessante. E se essa quarentena ficasse definitivamente, o que é que você ia fazer? Quais são os aspectos da sua vida que você precisa melhorar, entendeu? Porque a grande questão é, nós estamos sendo chamados
para olhar para dentro, né? Quanto mais tempo a gente fica só ou ali dentro de um espaço mais limitado, nós estamos sendo convidados para encontrar soluções também, né? Porque se o que é que faz a pessoa, o que é que está fazendo um percentual significativo de pessoas estarem morrendo, né? Ou tendo complicações mais sérias? As pessoas estão com imunidade mais baixa. Então, o que é que você está fazendo para, a nível do seu estilo de vida, a partir de agora, se preparar para uma futura pandemia como essa, que não vai ser a última que vai acontecer no nosso planeta, tá? Isso ciclicamente acontece. Então, de que forma que você está cuidando da sua saúde? De que forma você está cuidando de você? Como é que você está lidando com você? Ou seja, que ferramentas internas você está mobilizando, né, para que você, dentro de uma situação dessa, que é angustiante, naturalmente, é diferenciada, mas que também nos convida, né, para sair do mimimi, como o Haroldo está falando aí, da vitimização, né, porque tem muitas pessoas que estão encontrando oportunidades nessa, né? Tem pessoas que estão usufruindo desse momento de crise e estão, né, crescendo de alguma forma. Então, assim, o que é que você está fazendo, né, dentro do que você está fazendo, é que você pode, digamos assim, evoluir. O que é, dentro do que você está fazendo, o que é que você pode inovar, né? Então, fique imaginando que, né, todos nós estamos sendo convidados, dentro daquilo que a gente faz, né, a sair de dentro da caixa, né? A sair dentro da caixa. E se você fica... E assumir a responsabilidade pela nossa vida, como o Haroldo trouxe, né? Porque se você fica aí simplesmente reclamando, não, a culpa é não sei quem, a culpa é não sei quem, você está dizendo, olha, eu sinto muito, mas eu vou ficar aqui sofrendo porque eu sou um coitado, uma coitada, e a minha vida não tem solução. Então, me parece, Haroldo, que essa reflexão é profundamente oportuna, né? Porque nós estamos sendo convidados, né? Digamos assim, sendo convocados para se adaptar a uma situação completamente inusitada, né? Olha, Wallace, eu diria o seguinte, que a gente está vendo uma crise, a crise é real, as pessoas estão, de alguma forma, assustadas, têm seus motivos para estarem assustadas, mas a crise vai passar. Sim, sim. E se a gente, se eu pudesse resumir em uma palavra o que é que tudo isso representa, eu diria oportunidade. É uma grande oportunidade, uma grande oportunidade que nós estamos tendo para olhar para nós mesmos. E aí, conversando com a minha esposa é psicóloga, uma psicóloga bastante experiente, você conhece, Wallace, a minha esposa Fábia, e ela estava dizendo outro dia para mim o seguinte, que as pessoas às vezes se queixam de que, nossa, esse momento de isolamento acabou trazendo muitas dificuldades, muitas dores, muitas angústias, muitas questões internas. E ela disse, não, a pandemia não trouxe, nem o isolamento trouxe, estava lá. Agora, o momento do isolamento revela. Porque você está tendo que olhar mesmo para você. Como você não está podendo ir para o shopping, como você não está podendo ir para o cinema, aí você está tendo que olhar para você e está olhando para você sob uma determinada pressão. E aí você está vendo aquilo que sempre esteve ali, mas você não via. E isso é uma grande oportunidade. Na hora que os nossos demônios emergem do nosso inferninho particular, é engraçado, né? Porque na hora que eu falei, um relâmpago trovejou lá atrás. Não sei se você viu. Simbólico, né? Para mim, tudo representa símbolo. É, vi, agora vi. Agora eu vi. Saiu ali que no Facebook está com retardo, eu vi no Facebook. Muito bem. Pois é, tem um símbolo, né? Na hora que eu falei dos infernos, o relâmpago trovejou lá atrás, isso para nós é simbólico. Então, todo mundo tem seu inferninho particular, que está, inclusive, representado por Plutão. Todo mundo tem seus demoninhos particulares. E na hora que esses demoninhos saem à superfície, né, se mostram, é um ótimo momento para a gente captar os dados, olhar de frente para eles e dizer, aqui, nessa esparrela, não caio mais. Esse demoninho não me pega mais. Mas eu também não posso negá-lo, porque ele faz parte de mim. Então, é uma grande oportunidade que a gente tem. Tomando todos os cuidados, cuidando de quem a gente puder, cuidando com a atenção da gente mesmo, dos nossos familiares, dos nossos amigos, das pessoas que têm mais necessidade, e olhando para seus próprios demônios para fazê-los mais sob controle do oramento. Eu quero convidar todos vocês que estão nos ouvindo. Eu tenho feito, desde que a Lua muda de signo, uma sintonização da oração do Pai Nosso em aramaico.
Eu sou membro de uma ordem iniciática, lá dos Arcanjos Dei, e que nós temos na nossa ordem o Pai Nosso em Aramaico como a nossa oração magna. E eu resolvi, de uns dias para cá, fazer, varrer o zodíaco, né? A lua vai entrando nos signos e a gente faz uma sintonização do Pai Nosso em Aramaico. É rapidinho, dura uns 20, 25 minutos, e a gente vai fazer a próxima, agora, daqui a pouco, às 21 horas, no Instagram, no meu Instagram, né? Haroldo Barros 77. Quem quiser nos acompanhar, será uma imensa honra. A gente tem feito isso, já fizemos 5 hoje, que a Lua está em Aquário. Vamos fazer a quinta, eu acho. E Libra, Escorpião, Sagitário, Capricórnio, Aquário. Vamos fazer a quinta hoje, exatamente. Então, a gente faz a oração do Pai Nosso em Aramaico, é uma força mântrica impressionante que tem a oração. O Pai Nosso é maravilhoso de todo jeito, mas em Aramaico tem uma força grande. E qualquer pessoa que quiser compartilhar com a gente esse momento, para entrar em sintonia com a força da oração cósmica, que é a mais universal das orações, na língua que o Mestre Jesus nos ensinou. Será uma grande alegria, daqui a pouco, aqui mesmo no Instagram. Olha, gente, então o Haroldo está convidando vocês às 21 horas, né? É lá no Instagram dele, Haroldo Barros, é 177, né, Haroldo? É 177. Haroldo Barros 77. Às 21 horas ele vai estar fazendo essa oração. Eu assisti recentemente, é lindo, é um momento muito, muito forte, muito poderoso. Essa oração ela tem uma vibração extraordinária. Então ele está convidando vocês às 21 horas lá no Instagram dele para participar da oração do Pai Nosso em Aramaico. Quem estava perguntando meu signo aí, eu sou Libra, né? Sou Libra com ascendente em Gêmeos, né? E a Haroldo é que me dá aí as orientações astrológicas. E Vênus dominante. E Vênus dominante, né? E Vênus dominante. E também gostaria de convidar vocês, amanhã, às 20 horas, nós estaremos aqui com o Dr. Adalberto Barreto, criador da terapia comunitária integrativa. É uma pessoa que tem um trabalho gigantesco, mais de 50 países adotam a terapia comunitária integrativa. E amanhã nós estaremos começando a fazer a seleção de 100 pessoas e nós vamos fazer uma roda de cura com o Dr. Adalberto de terapia integrativa comunitária no Zoom. O Zoom só comporta 100, então ele pediu para que eu fizesse essa seleção de 100 pessoas. Então amanhã a gente vai estar fazendo a seleção, de preferência a gente vai estar pegando pessoas. A gente recebeu algumas mensagens de pessoas que estavam num nível de angústia muito grande, algumas até pensando em tirar a vida. E aí foi quando eu conversei com o Dr. Adalberto Barreto se ele não poderia fazer um trabalho de apoio, e ele se dispôs a fazer esse trabalho, né, com 100 pessoas, né? E então amanhã, às 20 horas, vocês vão ter a oportunidade de conhecer um trabalho extraordinário, assim, trabalho de terapia comunitária integrativa, é um trabalho assim, muito poderoso, né, voltado para uma cultura de paz, de cooperação, né? E é uma das coisas que eu venho convocando as pessoas nesse momento, né, para a gente cooperar. É o momento da gente cooperar, fazer... Eu estou fazendo live aqui porque isso é o que eu sei fazer, transmitir conhecimento. A Haroldo está fazendo aí live, fazendo o Pai Nosso, ou seja, cada um fazendo aquilo que sabe fazer e contribuindo nesse momento, né? Ou seja, é essa teia que a gente está buscando tecer, né? Uma teia de cooperação, de solidariedade, onde a gente possa se dar as mãos. Então, essa live de amanhã tem a ver com isso aí. Vamos se dar as mãos, vamos ajudar aqueles que estão precisando. Haroldo, a gente está encerrando aqui o nosso tempo, que o Instagram corta em uma hora, né? Pediria que você deixasse aí uma mensagem final, porque daqui a pouco ele vai começar a fazer a contagem regressiva aqui para as pessoas, né, que estão aqui participando conosco nessa live. E às 21 horas, lembra de dar uma passada lá no Instagram do Haroldo, tá? Eu sou o Wallace. Muito obrigado pelo convite. A mensagem que eu quero deixar para todos que estamos ouvindo é simples. Fé e força. E vamos avante. A crise vai passar... E vai ficar um aprendizado extremamente significativo que será capaz de transformar a humanidade. Eu acredito nisso. Maravilha, Haroldo. Muito obrigado mais uma vez por ter aceito o nosso convite. Vocês que estão nos acompanhando, a gente está fazendo live diárias aqui. Estamos também publicando os comandos quânticos, dicas para elevar a sua imunidade. Nos acompanhe lá no nosso Instagram, no nosso canal no YouTube. Nós temos também mais de 1000 vídeos, nós estamos com vídeos também quase diários, né? No YouTube também. Todas essas lives a gente tá fazendo simultaneamente no YouTube e no Facebook, então a gente está com material em todas as mídias.
para buscar atingir o maior número de pessoas. Compartilhem esses conteúdos, porque o propósito desse conteúdo é exatamente é convidar você a viver uma vida com propósito, como Haroldo falou, sair do mimimi. Claro, é um momento angustiante, é um momento desafiador, mas sim, e qual é a oportunidade que nós estamos olhando, né? Então é hora também de olhar para as soluções, porque olhar para os problemas faz parte, mas ficar estancado lá no problema significa que você vai tender a atrair esse problema para a sua vida e não vai se preparar para uma situação futura. Tá? Então, uma boa noite a todos vocês. Né? Lembrem lá, quem quiser participar, conhecer esse trabalho do Haroldo, do Pai Nosso em Aramaico, às 21 horas, Haroldo Barros 77, dá uma passada lá no Instagram dele e invista em conhecimentos que sejam transformadores para você se nutrir, né, de informação, né, que possa te empoderar e, nesse momento, possa te arrastar para cima, elevar a tua vibração. Cuide-se, lembre do banho de sol, da vitamina C, da vitamina D3, tudo isso faz parte também desse cuidado integral. Haroldo, um grande abraço e até uma próxima. Até uma próxima, vou sair aqui do Instagram, que já falta 40 segundos. Tchau, tchau. Até a próxima vez. Até a próxima. Vou sair agora aqui do YouTube.